Fala galera, tudo beleza? Espero que sim. Tô vindo aqui, ó, com novamente o nosso desafio da rodada máxima. Como vocês podem ver, eu fiz algumas rodadinhas a mais, ó. A gente tá, no caso, na câmera, eu acho que vai ficar aqui assim, né? Pra cima, aqui assim. A não ser que eu ache a câmera, mas não vai ser o caso. É, até porque tá no OBS bonitinho. Mas eu vim pra rodada de 140, por quê? A rodada de 140 vem aqueles primeiro BFB reforçado e tudo mais, e a galera gosta de ver normalmente. Porque o último vídeo eu tinha parado, acho que na 133 ou 134, não me recordo. Porque quando eu terminei a gravação, eu falei, já vou deixar até na 140, tá? Que aí eu parei aqui, já não lembro mais de nada se eu preciso fazer mais alguma coisa. Eu acho que não, eu acho que o meu engenheiro tá bufando esse carinha agora, ó, pro 10x aqui. Coloquei esse cara também. E um ponto muito importante, tá? No comentário do vídeo vocês da. Com. No vídeo lá, o primeiro vídeo, o comentário de vocês, que eu tinha perguntado, né, qual que ia ser a próxima paro. Muitos citaram o tal do Bumerangue, do Bumerangão, do Bucaneiro, do Ninja, Engenheiro, principalmente o As também. E uma coisa que muitos citaram, que eu não tinha pensado nisso na realidade, foi um erro meu, foi um erro root, é que o As e o Bucaneiro ia acabar roubando muito, e muito, estouro. Querendo ou não, só esse cara já vai fazer muito disso, né? Então eu vou postergar o Bucaneiro e o As, até porque o Bucaneiro vai conseguir pegar estouro por esses caras, né? Eu vou conseguir ter o máximo de estouro do Bucaneiro pelo farm, por assim dizer. Porém, contudo, todavia, entretanto, eu preciso pegar estouro com esses carinhas aqui. E um ponto muito importante, galera. O mestre construtor, que é a Paragon aqui do engenheiro, ele ganha velocidade de ataque. Tipo assim, você fez ele, na próxima rodada ele ganha velocidade de ataque. Ele vai aumentando a velocidade de ataque dele a cada rodada que passa. Ele aumenta essa velocidade de ataque dele, se eu não me engano, é 10%. E eu acho que ele tem um máximo tipo de 500% de velocidade de ataque. Confirmei aqui, ó, no Wiki. Mostra, ó. Ele aumenta o ataque speed dele realmente 10%, mas o máximo é 600%. Eu tava com 500% na minha cabeça, não sei por quê. Ou seja, depois da gente fazer ele ainda vai demorar mais ou menos 60 rodadas para chegar na força máxima realmente da Paragon do Engenheiro. Então, ele vai ser a próxima Paragon que a gente vai fazer, tá? A localização que eu vou fazer dele vai ser aqui neste carinha. Aliás, vamos começando aqui a 140, tá? Para não enrolar muito, porque o foco desse vídeo é fazer já o mestre construtor. E talvez chegar aí na rodada 200. Eu acho que dá, não dá não? Já, porque aí a gente já deixa meio andado a próxima Paragonzinha. Pô, aquele DDT ali andou um pouquinho mais do que o esperado, não andou não? Não andou não? Eu vou fazer um pouquinho mais de defesa aqui. Mano, pra fazer um cara desse. Deixa eu ver se eu consigo encaixar ele aqui. Não consigo, né? Vou fazer meio tortão mesmo. Deixar uma segurança a mais aqui assim, ó. Não vai ser tanta coisa. Mas vamos deixar uma segurança a mais aqui. E aí, vamos lá. Lembrando, eu vou ficar sem o alto início daqui em diante nesse desafio pra eu colocar todas as rodadas, o totem do Geraldo, tá? É. Querendo ou não, é necessário. Já que a gente veio com o Geraldo, pô, eu tenho que usar os totens dele. Ah, e o que eu ia falar, né? Da gente terminar de já pôr o Tier 5 das torres. Eu não quero pôr do asa agora, porque eu quero deixar esse cara aqui, que aliás já tá X10, então deixa eu tirar isso daqui, esse robozinho aqui. E aí eu vou começar a pôr nele, por mais que não seja tão eficiente nele, já que o forte é as maquinetas e as maquinetas não saem com esse buff. Eu tô esquecendo aqui, ainda bem que a 142 vem um badge aqui, ó, pra ficar lentão, né, mano? Pra gente, já tava esquecendo disso. Vamos lá, vamos buffar esse cara aqui então, ó. Show. E aí eu coloco o robozinho no engenheiro. E aí ele vai ficar aplicando aqui sempre que tiver disponível, né? Vamos colocando mais totem, tá? O engenheiro a gente já tem todos, né? O do meio full. É, vamos colocar mais alguns engenheiros, então. Vou colocar aqui na meiuca mesmo. É, engenheiro desse jeito aqui, ó. 420. Deixa eu selecionar. Obrigado, jogo. Muito obrigado, jogo. Que, assim, a gente precisa, se eu não me engano, são 17 desse jeito aqui, ó, que a gente faz no pra boss. Você precisa de 17 desse aqui, ó. 17 acelerações para fazer o sacrifício máximo. Só que o boss, ele vem no médio, né? Eu acho que é 2, ou é 240, ou é 02, 042, tá? É que faz tanto tempo quando faço Paragon, realmente fazer a Paragon de dinheiro, que eu já não me lembro ao certo. Então, como a gente tá no fácil, a gente tem que fazer um pouco mais.
Então, desses carinhas aqui, eu vou fazer 20, tá? Vou fazer 20 acelerações no total. Aqui a gente já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, ó. Eu fiz 20 do caminho do meio e preenchi aqui com alguns desses pra ir pegando estouro. Então, pra gente realmente fazer o que eu citei pra vocês, da gente já ir pra Paragon do Engenheiro. Então, cara, eu queria fazer um pouco mais de defesa, velho. Principalmente que seja bom contra DDT. Então, eu tava pensando em cadê? Fazer um cola. Tipo, fazer um. Pode ser aqui assim, deixa eu ver. Não, fazer mais pra miuca, né, mano? Fazer aqui, ó. Eu vou fazer um cola, vai. Um colão. Desse jeito aqui, pra... por mais que depois do tier 5. Eu realmente não sei quais os melhores caminhos com o super cola. Até porque ele já dá dano, então não precisa do caminho de cima. É. Tipo, isso aqui dá lentidão marota pra gente, tá ligado? Tipo assim, ele vai conseguir quase parar alguns. E além disso, eu cogitei fazer o gelinho lança de gelo, tá? O famoso Fimes também, mas não é necessário não. E ó, aliás, deixa eu ver. Ai, ai, antes de terminar a rodada, totem. Coloquei num lugar meio ruim, né? Mas tem que fazer esse totem. E ó, tá defendendo bem. Eu acho que o único problema que a gente vai ter por enquanto é DDT mesmo, né? Porque olha como que foi essa rodada, mano. Os Bloom ali nem andou direito. E aliás, eu vou ficar olhando isso aqui. Quando tiver X10 eu mudo o foco desse sobrecarga em Tonce, certo? Ó, estamos na 149. E a próxima é a 150. Eu não lembro o que vem na 150. Vai que vem uns badzão, porque aqui tá vindo bastante bad, né? Aí vamos ver como vai ser. Porque assim, a Paragon do Mestre Construtor, acho que a gente só vai começar a tentar fazer ela lá pela 175, porque se eu terminei a do Dardo na 135, vai dar mais ou menos 40 rodadas assim. Olha o Soluz como vem. Tem que beber água, gente. Tem que beber água. Aliás, deixa eu pegar uma aguinha pra mim aqui também. Ó, o tempo que eu esperei pra beber água aqui foi o tempo que apareceu uns DDT reforçando um badzão. Nada demais, nada demais. Tá, ó, eu acho que a gente não vai ter problemas. Até porque eu coloquei esse cara aqui, tá? E tem esse cara aqui a mais por segurança. A gente fez usina permanente, mano? Eu não me recordo se a gente fez usina permanente. Fez uma usina permanente. Eu posso fazer aquela outra usina também? Que aliás, eu vou até abrir mão de uma fazenda aqui. Ah, eu não podia abrir mão de fazenda, né? Deixa eu ver. Eu não podia abrir mão desse tipo, dessa mercado central principalmente, mas tudo bem, vamos lá. Vou fazer mais um desse aqui, ó, que aí eu tenho certeza que não vai ter problemas. E aí eu vou vender o que, sei lá, vou vender esse daqui pra fazer o mercado central de novo, pra continuar a renda dos nossos barquinhos, correto? Então, ó, tá X10 de novo, show. E é isso, guys, então eu vou dar uma acelerada agora e, tipo assim, toda rodada eu vou estar usando o totemzinho do Geraldo aqui. E às vezes eu vou usar esse fertilizante na central de bananas, porque a gente tá com pouco dinheiro também, né? Aqui a gente já tá no ponto que dava pra vender esses negócios de dinheiro, mas vou manter por enquanto. Por enquanto a gente não precisa desse espaço, então dá pra usar. Mas é isso. Focar, colocar totem até uma 170 mais ou menos. Chegamos então na 170. Agora é o momento para começar a fazer o quê? O nossa paragonzinha de boomerang. Esse sonzinho do Geraldo é bom, né, mano? Eu vou aumentar um pouco o som, velho. Vou aumentar aqui. Yes, my friend. Vamos colocar então aqui. E vamos torcer, né? É que assim, a gente tá nas... Ele não pegou os 16 milhões de stories, isso é certeza. A gente andou mais ou menos 40 rodadas, então tem mais ou menos 40 totens. Tem um pouco menos, né? Porque eu não lembro agora se foi 133, 134. Eu tinha que ter olhado no vídeo. Mas vamos testar. Mas vamos testar, mestre construtor. R$89. Cara, tamo perto. Vamos fazer mais 5 rodadinhas, então, e ver no que vai dar. Acho que 5 rodadinhas já deve pegar uns 95, 96. Vamos ver o que vai dar nessas rodadinhas. Estão até 175 agora, mano. Então, ó, já estão terminando a 174 aqui. Os mob aqui que tá mandando, eles voltam, cara. Por causa do bumerangue, é muito bom, mano. Eles voltam por completo, olha lá. Quando não tem tanto mob, tipo assim, aparece 4 MD assim, eles andaram tanto por causa que tinha um bad na frente, eles voltam tudo, velho. É muito bom, velho.
Nossa, eu falei velho umas 10 vezes na mesma frase, né? Parabéns pra mim. Colocar aqui o último totemzito. Dá 175, né? Se a gente iniciar, dá 175. Então vamos ver. Mestre construtor. E... 96. Eu sou quase um vidente. Eu falei 95 ou 96. E deu 96, cara. Agora, 177. E na 177 diante é uma rodada por vez, né, mano? Rapaz, olha o bad da 76. Até onde andou? Tá apertando, tá ficando apertado, tá ficando apertado. Vamos usar aqui as habilidades como eu tô usando mesmo pra defender. Eu acho que eu já vou fazer o Fortaleza Voadora. Como vocês viram, eu coloquei, por exemplo, um Fênixão, essas coisas assim. Uma coisinha ou outra a mais pra defesa eu fiz. Então vou colocar já a Fortaleza Voadora, vai. Assim, dos Engenheiros e Ninja vai ser os que a gente vai mais vai sofrer pra estouro. Boomerang a gente já pode considerar que a gente já pegou os estouro. Vou até mostrar pra vocês aqui. Tá lagando, ela tá lagante, tá lagante. Mas olha esse aqui, ó, esse carinha lá na frente. Tá com 6 milhões, mano. Tá com 6 milhões, então a gente vai pegar os estouro dele. E tem esse daqui do meio, ó, com 3 milhões, então falta tipo 6 milhões. E tem o tier 5 de cima que eu não tenho ideia de onde que eu pus, mas eu acho que tem. Porque dá pra fazer a Paragon, agora eu só não lembro onde que eu coloquei. E eu não consigo ver, cara. Eu não consigo ver, mas os dois ali tem quase 10 milhões, precisa dos 16. Então a gente pode garantir. Garante não. Meio que dizer que vai ter, né? Além dos barquinhos aqui também produzirem pelo dinheiro, né? Ó, 200k em cada, mano. 200k é basicamente 1 milhão de estouro em cada um. A gente tem 20 aqui, já deu os estouros pelos barquinhos. Então a gente já pode começar a pegar no as, já que os ninjinha vai ser o próximo que vai sofrer. É... Depois da parada de dinheiro, vou fazer um spanzinho aqui, né? Mas não vem ao caso. Vamos lá, vamos testar então aqui. Aliás, eu coloquei o totem dessa rodada? Não coloquei. Ô, bexiga. Ô, bexiga. Aí, bom, vamos lá. Vamos lá, macaco engenheiro. Mike, enfiações. Então, vou fazer a 178 aqui. Vou falar pra vocês. Eu achei que eu ia completar ele na 100. Na 185 a 190, tá? Então, eu tô algumas rodadas na frente do que eu achei que eu ia completar. O que é bom. Ok? Porque eu falei pra vocês que eu ia tentar ir até 200 nesse vídeo. Eu não preciso, eu posso deixar 200 e no próximo. Que aí a próxima eu posso fazer a do Ninja. Ou já posso fazer a Duro, que o do Bucaneiro já vai roubar muito estouro. Então eu queria fazer, pelo menos a preparação pro Ninja eu queria deixar. Porém, fazer a do Bucaneiro como próxima seria bem seguro. Ou eu posso fazer um Deus do Sol também, mas pro final não preciso ser o negativo. Posso fazer o Deus do Sol normal, é, onde que tá ali os mercados, pra ter uma segurança a mais e futuramente vender ele pra fazer um Deus do Sol vingativo mesmo. É, isso daí, falei aí, o que vocês acham? Se eu já posso começar a ignorar esse fato de story, de ir pra um bucaneiro aqui e depois fazer muito, muito totem com ninja, né? Porque infelizmente ele vai ser o que não vai conseguir pegar estouro. Ou eu já eu faço esse backup igual eu disse, que eu acho que na minha concepção talvez seja melhor, mas também é o menos seguro, tá? É o menos seguro. É tudo bem, fazer o quê? Mas de qualquer maneira, pós bucaneiros a gente ainda precisaria colocar 40 totens, o que faria a gente só terminar lá perto das 220, né, mano? Aliás, eu comecei a... Pera, eu comecei outra rodada? Meu Deus. Pera. Eu comecei outra rodada, sai. Eu sou muito burro. Eu sou muito burro. Olha lá, tem dois totens, mano. Eu perdi uma rodada de totem porque eu iniciei outra rodada. Imbecil. Tudo bem. Acontece, né? Aqui, gente, mano, eu já vou gastar um totem. Eu vou gastar um totem e torcer que vai. Se não ficar sem, aí eu gasto os outros, o outro totem além dele, vai? É, vai ter que gastar os dois totem. Tá, vamos colocar aqui os dois totemzão, então. E agora tem que ir pro 100, não é possível, né? Não é possível. 100zinho na Paragon do Engenheiro, nice! Tá vendo esse negócio verde que fica girando em volta dele? É o buff, tá? Então, o que vai acontecer? Toda rodada ele tá aplicando um buff desse de aceleração. Eu não sei se essa rodada que a gente faz, ó, já conta como uma rodada. Tá parecendo assim. Eu acho que dá bem sim, né? Então, de qualquer modo, a gente tá perto da 180. Vamos usar a 180 como referência. Até vou colocar já essa 178 aqui pra rodar. É, ele vai ficar pronto, realmente na força máxima dele, perto da 240, tá? Até lá a gente já fez outra para com 100, mano. Que vai ser, tipo, ou do bucaneiro ou do ninja.
Não sei ainda. Mas, rapaz, vai ser algo desse gênero. Olha, e olha o tanto como o lag... Mano, já tá sem lag. Só por quê? Porque eu juntei os macacos em um. Tá? Já é bem menos informação de estouro, de macaco na tela e tudo mais. Porém, olha... Pera aí. Deixa eu deixar um pouco mais lerdo aqui. Deixa eu só testar um negócio aqui. Deixa eu colocar aqui, né, mano? Ó, vamos colocar um... Uma turretinha da Paramount aqui que me deu medinho agora. Vocês viram como esses badges tá... Tá vacilão, mano? Olha o tanto que eles quiseram no top, cara. Que isso, mano? Que isso aí, ó? Não produziu totem na 179 porque eu fui burro e juntei dois. Parabéns para mim. Vamos colocar o segundo na maquineta desse cara. Vamos colocar... Vou colocar bem pra cá, assim. E aí a terceira eu vou colocar nessa região também. E o único problema é que eles não mudaram isso até hoje, né? De poder deixar essa torreta, essa torre paradigmática verde... É... Travada. Eles não adicionaram isso ainda. Infelizmente, né, mano? Oi, isso é triste. Eu queria muito que eles tivessem adicionado esse da gente poder deixar a torre verde travada. E vamos às habilidades. E terminar a 180. Vou falar sincera pra vocês. No próximo vídeo eu vou começar, sei lá, na 190. Tá? Eu vou jogar um... Vou dar uma adiantada em off. Porque, querendo ou não, é chatinho. Porque aqui, como a gente veio de Geraldo, querendo ou não, é farmar totem. E depois torcer pra defesa dar boa, né, mano? Olha o tanto de coisa, cara. Ah! Gente, eu vou... É, mas aí fica pro próximo. Eu tenho que fazer o spanzinho de ninja aqui, né? Tenho que fazer o spanzinho de ninja ali, velho. Com toda a certeza. Porém, com tudo também, entretanto, antes de finalizar, vou colocar aqui já dois avião, então. Vou colocar aqui mesmo. E já vou fazer aqui assim, ó, os Tier 5 que nos falta da Paragon do As, pra quando a gente for querer fazer ela já estarem feitas. Então, ó, a gente já tá basicamente arrumado pra Paragon de Boomerang, Ninja e o As, e de Bucaneiro, tá? Enquanto a gente já tem a de Dardo e a de Engenheiro, que foi a que a gente fez agora, tá? E um ponto, tá, guys? Eu coloquei esse cara aqui relativamente cedo. Porque a próxima Paragon que vão lançar vai ser desse carinha aqui. E se eu não perder esse save, que eu espero que não, a gente aproveita ele pra fazer o Fênixão Brabeza como Paragonzinho aqui também. Mas é isso. Vou ficando por aqui. Qualquer coisa deixa aí nos comentários. Um abraço, bichinho. Valeu. Fui. -se.